Bonjour afrasados! Poucas pessoas sabem, exceto quem segue a gente lá no Instagram, mas eu sou mestre, sou chef de la quiche à la française. Je suis Emile, je suis français, do canal Afrancesados, e hoje você vai aprender francês fazendo uma quiche. Mas antes de entrar na receita, la recette, não esquece de se inscrever no seu canal de francês Afrancesados e também ativar o sininho para receber todos os novos vídeos. C'est parti? Allons-y! Para começar, vamos falar des ingrédients en français. Tu as besoin, você precisa, de 3 ovos. 3 œufs. 3 œufs. Lembra, o singular des ovos em français, c'est un œuf. Un œuf. Você pronuncia o F. Agora, no plural, des œufs. Des œufs. Você precisa de 3 ovos. Tu as besoin de 3 œufs. Também, você precisa de crème fraîche. Une crème fraîche. Crème de leite. Ou, si você prefere sem gordura, du lait. Du lait. Leite. Também, você precisa de uma massa. Essa aqui, que você pode comprar na França já pronta, é mais fácil e custa 1 euro. Une pâte brisée. Une pâte brisée. É melhor assim, né? Une pâte brisée. Eu sei que no Brasil é difícil encontrar essa pâte brisée, mas não tem problema se você vai usar uma pâte feuilletée. Une pâte feuilletée, massa folhada. Mais bien sûr, tu peux faire toi-même cette pâte. Personnellement, je triche. Vamos lá. Geralmente, a quiche tradicional, a mais famosa, é a quiche Lorraine. E você vai usar, ok? Você vai usar bacon, você vai usar tipo específico de queijo. Mas hoje vou inventar. Vou misturar tudo o que tinha na minha geladeira. Não tem problema, você pode ser criativo. Mas a base é essa. 3 ovos, leite, o creme de leite, a massa e depois você pode botar todos os ingredientes que você quer. E claro, queijo. Mas hoje eu vou usar esse fromage, ail e fines herbes. Fromage, ail e fines herbes, ou seja, queijo com alho e ervas finas. Como ingrediente, eu escolhi abobrinha, une courgette verte e une courgette jaune. Je vais faire une quiche végétarienne, parce que Roberta est végétarienne. Je ne vais pas mettre de lardons. C'est parti, je vais couper la courgette. Je fais n'importe quoi. J'essaie de faire un... C'est qui le chef? Vous passez un poco na frigideira. Uma frigideira, une poêle. Une poêle. Uma panela, une casserole. Une casserole. Rápido. Eu ia botar pouco de azeite, mas não tem mais. Il n'y a plus d'huile d'olive. De l'huile d'olive. Então, vou botar manteiga. Manteiga, du beurre. Du beurre. Pega a manteiga com a mão. Un peu de sel. Un peu de sel. Et un peu de poivre, un peu de poivre, pimenta, di reino. Voilà, vou deixar isso no fogo médio e vou fazer a base, a mistura, vamos lá. Como eu falei, para fazer a base, a mistura, você precisa de 3 ovos, 3 œufs. Je vais casser les œufs, je vais casser les œufs. 1, 2, et 1. Et 3 œufs. J'ai laissé un morceau de coquille. Je me suis lavé les mains avant de cuisiner. Très important, la base. Depois, pelo menos 20 centilitros, ou seja, uma xícara, une tasse, 20 centilitres de lait ou de crème. É que na França a gente usa centilitros, ou seja, 20 centilitres, ou seja, 200 ml.
Não vou precisar chicar, vou botar tudo isso inteirinho. Difícil! Pronto. Vou botar tudinho. Eu deveria ter batido antes os ovos, mas pode ser assim também. Vamos lá. Un fouet. Precisa ficar homogêneo. C'est prêt, c'est homogène. Isso é o segredo, mas vou aplicar esse queijo, esse fromage, ail e fines herbes sur la pâte. C'est délicieux. Roberta est gourmande, j'en mets beaucoup. Entre temps, eu préaqueci o forno a 200 graus. Entre temps, j'ai préchauffé le four à 200 degrés. La courgette est prête, je vais la mettre sur la pâte. La courgette est prête, je vais la mettre sur la pâte. Maintenant, j'ajoute le mélange. Olha como é simples. É isso que eu amo da quiche. Acho que é a coisa mais simples de se cozinhar aqui na França. C'est pour ça que j'aime faire une quiche, c'est très simple. Geralmente a gente coloca queijo gruyère raspado para fazer um gratinado. Normalement, on met du gruyère râpé pour faire gratiner la quiche. Mais je n'en ai pas. J'en ai pas. Então, como eu não tenho, você pode escolher um outro queijo da sua preferência. Tu peux choisir le fromage que tu as ou que tu veux et tu mets au-dessus. Aujourd'hui, je vais utiliser un fromage bleu. Un fromage bleu. Ça ressemble à du Roquefort. Je sais que ça ne va pas être gratiné, mais ça va être gourmand. Pour Roberta. Pourquoi moi? En vrai, pour la cuisine, c'est n'importe quoi. En vrai, pour la cuisine, c'est n'importe quoi. Mais j'espère au moins que tu auras appris un peu de français. J'espère que tu auras appris un petit peu de français. Mais ce n'est pas fini. Je mets la quiche au four. C'est parti. Je sais pas combien de temps d'ailleurs. Je ne sais pas pour combien de temps. Je ne sais pas pour combien de temps. On regardera de temps en temps. Olha que maravilha! Deixei pelo menos 20-25 minutos no forno. Je l'ai laissé 25 minutes au four. Regarde comme elle est jolie. Aprender francês com coisas simples, prática, com o que você gosta, é a forma mais eficaz de aprender francês. É isso que a gente ensina no nosso curso e também no guia A Francesa 2, que é grátis. Então, tem que aproveitar e só clicar no izinho, deixar seu e-mail, clicar no botão e você vai receber na sua caixa o guia mais dois bônus bem legais. É isso para hoje. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se for o caso, não esquece de deixar seu j'aime. E também compartilhar com seus amigos se vocês querem aprender francês. On se voit à la prochaine vidéo. À la prochaine. Salut!